tinha algumas coisas para resolver no centro da cidade, daí eu aproveitei e passei numa feira de livros que estava tendo lá. Não era uma feirinha aí de livros usados, né? Que sempre tem assim no final do ano. Daí eu acabei comprando 5 livros. Antes da gente começar esse vídeo mesmo, né? Resolvi mostrar aí para vocês. Primeiro eu comprei aqui o Diário de um Transeado, do Silvan Paeso. Não sei nada nesse livro, só peguei por causa do título mesmo, que me chamou a atenção. E porque tava R$ 5 e tinha essa capa aqui bem Pulp Fiction, né? Daí agora, olhando aqui, aparentemente esse autor é um autor brasileiro, que foi um escritor de novela famoso, aparentemente. Não sei. E sinceramente, né, esse livro aqui tem um potencial para ser ou muito LGBTfóbico, né? Ou alguma coisa aí, né, surpreendente, né? Então, eu fiquei curiosa. E aí, eu achei uma edição antiga de Lolita, de capa dura, toda azulzinha, bonitinha. E eu fiquei tão tentada a comprar, mas eu acabei me segurando, porque eu fiquei pensando, eu já tenho uma edição de Lolita, eu não preciso de outro. Né? Vamos deixar esse livro para quem ainda não tem Lolita na sua estante, né? Eu acabei não levando e pegando esse daqui no lugar dele, que é Contos Fantásticos do Século XIX, escolhidos por Ítalo Calvino. Aí eu peguei o Ateneu, do Raul Pompeia, essa edição aqui também super bonita. Nunca li o Ateneu, então, né, já passou aí a hora de ler. E esse daqui, ó, essa edição aqui de O Perfume, né, na verdade, esse livro foi recomendado para mim, assim, no dia do meu aniversário eu pedi recomendações de livros para várias pessoas, né? E aí uma das minhas amigas falou, você devia ler O Perfume, né, do Patrick Süskind, sei lá como é que fala o nome dele, né? Mas ela falou que era um livro, assim, de horror meio bizarro e tal, e ela achou que eu ia gostar, né? Daí eu falei, ah, interessante, nunca ouvi falar desse livro, né? Aí tava lá na feira e olha só quem eu acho lá, né? Então daí peguei. E por último, esse livro aqui, A Importância de Viver, do Ling Yutang. Na verdade, esse livro aqui, ele me chamou a atenção porque eu tenho outros dois livros desse autor na estante que, assim, nunca li nada dele, nem sei quem é, mas foi dois livros que eu comprei na primeira vez que eu fui num sebo, que eu achei aqueles livros lá assim, achei a capa bonita, achei interessante o título e tal, comprei e acabei nunca lendo, tá aqui na minha estante ainda, né? Mas é quando eu vi aqui o autor, falei, ah, é aquele cara lá, né, que tá perdido na minha estante, né? E aí eu pesquisei um pouquinho assim, e aparentemente esse livro é bem famosinho, porque é um livro de não ficção que vai falar assim de várias filosofias diferentes, tanto ocidentais e comparando elas com as filosofias orientais, né? E falando um pouco assim de vários filósofos chineses e tal. É, eu olhei aqui a tradução é do inglês, né? Então assim, é uma tradução de uma tradução, eu acho, né? O que fica complicado, né? Mas como é um livro antigo assim, né? Melhor do que nada, né? Eu achei interessante, achei bonitinho, acabei pegando, né? E aí, esses foram aí os livros que eu comprei hoje. E assim, eles vão se juntar aqui na minha última prateleira da estante, que vocês podem ver não tem mais espaço, né? Porque aqui embaixo eu não uso para livro, né? Porque os gatos entram aqui, então é melhor não colocar coisa, né? Então assim, eu estou oficialmente sem espaço na minha estante e eu já fiz mais compras, sabe? Assim, é sempre assim, eu me controlo o ano inteiro e daí chega no final do ano, nessa época de feira de livro da USP e tal, eu me descontrolo totalmente, né? Então, assim, eu fiz umas compras aí na companhia das, no site da Companhia das Letras. Eles estão aqui. Quer ver? Primeiro, né? Esse daqui é livro da New Pop, na verdade, né? Me apaixonei pela vilã. Eu tava querendo ler essa história faz muito, muito, muito tempo. É uma história de transmigração, onde a protagonista, ela meio que transmigra pro seu videogame favorito. E ela é apaixonada pela vilã. A vilã é o personagem favorito dela. Daí ela decidiu que ela vai seduzir a vilã ao invés de ficar com uma das opções aí do jogo, que são os vários carinhas, né? Eu vi esse livro em inglês, aí fiquei com muita vontade de ver que a New Pop ia lançar, né? Resolvi pegar, pra daí já ver como é que é o estilo deles, da editora, né? Pra já me preparar pra mudar o sushi. Mas aí, entrando aqui nos livros da Companhia das Letras que eu comprei, né? Outro livro que foi uma recomendação do aniversário. Breve História de Quase Tudo, do Bill Bryson, né? Que daí eu resolvi comprar porque vai combinar bastante com outro livro que é muito recomendado, que é Sapiens, Uma Breve História da Humanidade, né? Vi muita gente falando muito bem desse livro, né? Tenho minhas ressalvas, vi gente também criticando bastante, falando que
Não, tem, na verdade, tem muita coisa errada aqui, né? Mas como é um livro mais assim de introdução e mais assim falar um pouquinho para as pessoas leigas, né? Eu fiquei curiosa, né? E aí eu tava na dúvida entre esses dois, pensando, ah, qual que será o melhor e tal, né? Acabei comprando os dois porque, como eu falei, eu me descontrolei. Mas daí, olha que beleza, né? Eu tive sorte, porque no final, quando eles chegaram aqui e eu olhei a sinopse, eu vi que o quê? Na verdade, eles são complementares, porque esse livro aqui vai falar sobre a formação do universo, né, do Big Bang até a criação do Homo sapiens, e daí esse daqui vai falar do começo da história do Homo sapiens. Então aqui começa a contar a história a partir do Homo sapiens, né, focando realmente na evolução do homem. Enquanto aqui é sobre a formação do universo, do planeta e tal, né? Então achei, olha só, né, na verdade os dois se complementam. Olha que beleza, né? Eu posso fingir para mim mesma que na verdade foi um dinheiro bem gasto e eu tomei uma boa decisão. Aí outro livro de não ficção, Devassos no Paraíso, né? Uma antologia sobre a cultura LGBT no Brasil, né? Que peguei, porque também estava curiosa para ver, né? Relevante aí aos meus interesses. Depois, Não Pararei de Gritar, do Carlos de Assunção. Eu li alguns poemas desse autor que a Companhia das Letras disponibilizou de graça. E eu gostei muito. Aí aproveitei aí a promoção da Companhia das Letras para comprar. Ah, falando nisso, todos esses livros eu comprei da promoção de Dia dos Professores, que estava dando 50% de desconto em todos os livros, né? Daí Uma Tristeza Infinita, do Antônio Chercheneski, né? Autor que eu gosto bastante, então comprei o lançamento novo dele. Mesma coisa com A Extinção das Abelhas, da Natália Borges Poles, né? Comprei porque é da autora. E uma, assim, a compra mais duvidosa daqui, que é o quê? Crônica do Pássaro de Corda, do Haruki Murakami. Digo duvidosa porque eu li já um livro do Haruki Murakami, que foi Kafka Beira-Mar, e odiei, né? Mas todo mundo fala que esse daqui, Crônica de Pássaro de Corda, junto com aquele 1904, né, são os melhores livros do autor. E esse daqui, e enquanto um 1904 é mais assim, distopia e tal, esse daqui é realmente assim o mais realismo mágico do autor, né? E que é algo que eu gosto, né? Inclusive, aí eu não lembro quem que comentou aí no meu vídeo falando que esse livro aqui não é indicado para iniciantes, né, do Haruki Murakami, porque é o mais doidão e tal. Eu tenho aí a agradecer, né, porque na verdade foi isso que me interessou e me fez comprar esse livro aqui, né? Então, assim, se eu não gostar, a culpa vai ser sua, tá? Brincadeira, tá? Mas, né, eu comprei aí para dar uma segunda chance ao autor. Então, esses foram aí os livros que eu comprei nessas últimas semanas, né? Ah, e aí, assim, agora realmente não tem como escapar. Eu vou ter que fazer uma limpa logo aqui nessa estante para ver se eu consigo liberar um espaço, né? Então, assim, não estou prometendo nada, como sempre, né? Mas pode ser que venha aí um vídeo de limpeza da estante aí num futuro próximo, talvez, quem sabe, né? Mas, enfim, vamos entrar aí no assunto mesmo desse vlog, que é o quê, né? Leitura. Eu estou muito atrasada no, nas minhas metas de leitura e, assim, é em coisa que eu tenho prazo para entregar, né? Então, o que que tá acontecendo, né? Eu passei essas últimas semanas aí só preparando as coisas do evento de Halloween que ia ter na escola e tal, né? Daí isso aconteceu ontem. Estou toda quebrada, né? Mas tudo ocorreu bem, então agora eu estou livre e agora tem aí esses 4 dias, né? Feriado prolongado. E eu vou tentar colocar aí as minhas leituras em dia, né? Porque assim, eu meio que desaprendi a ler. Eu não consigo mais ficar sentada mais de meia hora lendo, sabe? Desaprendi, não consigo mais. Daí eu vou tentar arrumar isso porque realmente tô atrasada em muita coisa e eu tenho muito prazo para entregar, né? Então, assim, não dá, né? Mas na verdade, não é só isso que eu tenho para fazer, né? Na verdade, eu tenho outras coisas aí para entregar, né? Mas vamos aí fazendo o que tem que fazer e não sei. Eu volto aí daqui a pouco com a próxima atualização desse blog de leitura. A pessoa tá totalmente perdida aqui no mundo, né? Na vida, mas é esse o clima desse feriado, entendeu? Simplesmente a gente vai levando, né? Então aí eu volto aí daqui a pouco. Oi, Emma. Foi você que jogou minha luzinha no chão, Emma? Hein? Foi você?
O bom é que eu fui filmar um negócio rapidinho aí pro Instagram, e aí eu só entrei no TikTok para checar um negócio aí de vídeo de book haul e tal. Daí quando eu vi, eu já tinha perdido a minha tarde inteira, né? São agora aí 5 horas, né? E eu não li nada, nem comecei a ler nada, né? Mas é que justamente eu tô meio perdida no que eu vou ler, né? Eu tava lendo o Apocalipse segundo Fausto, que é um livro que vai contar a história sobre um ator que ele interpreta Jesus, né? E ele é meio que quase que cultuado, né, pelos fãs evangélicos e tal, por conta disso. Até que começam a nascer dois chifres, assim, quando ele faz 33 anos, que é o ano da morte de Jesus, né? Daí, assim, a premissa é muito interessante, né? Só que eu tô achando que a história tá sendo muito lenta, né? Então, eu não sei, tô meio com preguiça de continuar, né? Mas vamos ver, né? Eu vou tentar ler alguma coisa aí agora. E daí eu falo o que que eu decidi. Eu comprei essas luzes para colocar aqui atrás, mas eu esqueci de pensar no pequeno detalhe de como eu iria colocar elas aqui, né? Então, assim, não pensei nesse detalhe, né? Então, vai assim por enquanto, né? Queria falar que, assim, eu não sabia o que pedir pegar para eu ler, né? Daí eu acabei pegando um livro aí que é O Abrigo de Colet, né? Que tá aí no Kindle Unlimited. E, assim, não sei se eu conto como lido ou não, mas vou contar como lido, porque eu li mais da metade, né? Mas assim, né, pelo jeito que eu tô falando, vocês já devem ter percebido, né, que foi aí, não foi uma leitura muito boa, né? É um livro que começa muito bem, né? Eu gostei do estilo de escrita e assim, é um romancezinho e tal, né? Começa com um romancezinho bonitinho, não sei o quê. Daí eu falei: "Ah, legal, ok, tá vendo muito bem rápido e tal". Só que daí o negócio começa a desandar. Começa só como um romancezinho, mas daí começa uma história sobre a menina, que é branca, que daí isso é tudo uma história antiga, né, do Brasil, no Brasil. Passam só, acho que 40 anos depois que a escravidão foi abolida, né? Daí a menina é branca. Ela diz que ela gosta muito da cultura negra porque ela lê muito Monteiro Lobato. E por isso ela é fã, né, dos negros. E daí, tipo, ela acaba ajudando um pessoal aí a fugir da escravidão e tava muito assim, white savior, sabe? Tava muito estranho. E daí, sem contar isso, o romance começou a ir pro buraco também. Daí eu acabei só assim, fazendo uma leitura dinâmica para ver como que ia ser o final, sabe? E fiquei bem assim, ok, tá bom, né? Mas, então assim, essa foi a minha leitura do dia, né? Esse dia foi assim, meio que uma falha em questão de leituras, né? Então, vamos torcer para que amanhã eu tenha mais sorte. Já começou muito bem, né? Porque assim, eu já perdi um dia inteiro, simplesmente não filmei nada ontem, né? Mas é porque ontem passou o dia inteiro chovendo. Daí assim, a vontade de fazer qualquer coisa era mínima, né? Mas vem com notícias boas, eu pelo menos consegui terminar de ler alguma coisa. No fim, eu não continuei lendo o Apocalipse segundo Fausto. Acabei pegando um outro livro nacional que chama O Mito do Calango Voador e Outras Histórias do Cerrado, né? Eu peguei meio que para ler assim e eu fui lendo achando que era meio que uma recontagem de vários mitos do Nordeste e do Cerrado e tal. Então eu fui lendo, falando: "Ah, muito interessante, né? Nunca tinha ouvido falar dessa mitologia, né? Dessas lendas, né? Que interessante e tal". Daí chega no final e só no final eu percebo que na verdade isso não é uma recontagem de uma mitologia de verdade, né? É, na verdade, tudo uma história, uma mitologia criada, inventada pelo autor. E o que já devia ter ficado muito óbvio, porque essa mitologia, ela
faz uso, né, ela menciona várias coisas que são mais atuais, né, como, por exemplo, assim, as cidades, né, a construção de Brasília e tal. Então, assim, tava meio óbvio que não era realmente uma mitologia de verdade, né? Mas o jeito que ela foi escrita e o jeito que ela foi criada, né, e planejada e tal, parece muito ser algo que é real, sabe? Mas eu acho que isso mostra não só a minha burrice, mas também o talento do autor, né, em conseguir criar algo que soa tão assim realista, né? Então, gostei bastante. Esse livro, ele é bem curtinho, mas tem também uns desenhos assim super bem feitos e tal. Toda a edição do livro foi muito boa. Mas isso foi ontem, né? Daí hoje eu tive que ir na escola para uma reunião, daí aproveitei para almoçar fora. Agora estou de volta e agora, né, tenho que decidir o que eu vou ler hoje. E eu decidi que vai acontecer algo assim muito inusitado, que é o que? Vou ler um thriller, né? Que é a Tortura Branca. Acabei pegando porque é um thriller, aí não é bem um thriller, mas um mistério policial, né? É um mistério policial de um assassinato que ocorre no meio da pandemia, né? Então, tipo, era um casal de namorados, né? Que eles estavam brigando muito aí na pandemia, até que a moça sai pra caminhar. Quando ela volta, ela encontra o cara morto, né? E ele tava numa reunião de Zoom enquanto isso aconteceu, né? Então, é um livro assim bem, né, atual, digamos assim, né, realmente escrito em 2020. E assim, a escrita não é a melhor do mundo, né, mas é um livro que prende bastante atenção. Eu tô bem curiosa para ver como que ele vai acabar, porque eu até agora não tenho nenhuma teoria de quem foi o assassino, né? Então, eu tô curiosa para ver qual que vai ser o desfecho desse livro. Mas então acho que é isso, vou, né, me focar aí em terminar esse livro ainda hoje, né? E aí eu volto depois aqui para falar o que eu achei dele. Toda noite fica com esse zumbido insuportável aqui atrás, eu não sei mais o que acontece. Mas aí, terminei Tortura Branca, palmas. No fim, assim, foi um livro muito rápido e eu normalmente não gosto de livros de mistério policial, né? Mas acabei gostando bastante desse livro. Ele foi um livro que prendeu bastante minha atenção, né? Assim, o final eu não estava esperando pelo final. Não sei se me convenceu totalmente, sinceramente. Eu ainda estou pensando se eu acredito nesse final ou não, né? Mas sei lá. Assim, eu, no final acho que foi uma leitura que valeu a pena. Foi uma leitura que o final eu tenho minhas dúvidas, mas o resto foi instigante, né? Os personagens foram interessantes. Todo esse negócio de tentar descobrir um mistério durante a pandemia, né? Um assassinato que foi pelo Zoom, eu achei interessante também, né? E daí a Emma ali atrás tá passando na frente da luz, atrapalhando aqui as coisas, mas né? Essa foi a leitura do dia. Pelo menos fiquei feliz que realmente eu terminei um livro que eu gostei minimamente, né? Mas, né, vamos continuar aí então. Vamos para aí o último dia. Bom dia, Emma. Bom, ok, é terça-feira, último dia do feriado, e o livro do dia que eu decidi que é o que eu vou focar aqui para terminar é Partenon Místico, do Enéas Tavares. Eu peguei esse livro aí, eu tava na dúvida o que que eu ia ler, né? Eu tava olhando vários e tal. Daí, esse livro aí era um nacional de steampunk, né? De um autor aí que já é famoso pelos seus steampunks nacionais, né? Peguei porque tava curiosa, acho que eu nunca li nada de steampunk, então, né, tava curiosa para ler um pouco, alguma coisa assim. E daí no primeiro capítulo eu já me deparo com, na verdade, uma recontagem, não uma recontagem, mas assim, ele usa os personagens do Ateneu, que é o Sérgio e o Bento, né, pra ir meio que faz tipo que uma continuação aqui, né, onde o Bento se juntou a uma sociedade secreta que vai lutar contra os positivistas e tal, e daí o Sérgio vai meio que se juntar a ele e tal, né? E tudo isso acontece depois do Ateneu, e daí nesse livro a relação romântica dos dois é realmente explicitada, né? Eu já fiquei, meu Deus, a minha intuição é realmente assim, o meu gaydar é muito bom, porque eu não fazia a mínima ideia que tinha, né? Tinha personagem que o protagonista desse livro ia ser LGBT, né? Então assim, já fiquei uau, né? Daí já peguei para ler.
No momento estou aí por volta da página 100, estou gostando bastante, né? Então acho que eu vou ficar aí esse dia lendo, vou tentar terminar esse livro hoje. São mais de meia-noite, já devia ter ido dormir faz tempo, mas finalmente terminei Partenon Místico e eu não queria ir dormir antes de terminar esse livro. Que livro legal! Assim, eu não foi ler um livro perfeito, eu tenho minhas ressalvas. Eu acho, assim, pelo menos eu queria que o livro focasse mais nos personagens. No final foi um livro que foi focado muito no plot, né, e na ação e no que estava acontecendo e tal, enquanto eu queria mais interação sobre os personagens, sabe? Acabou que meio acabou ficando tudo meio que explicado por cima, assim, e coisas falando, ah, então, e daí depois eu fiquei muito amigo da Vitória, ao invés de explicar como isso aconteceu, sabe? Simplesmente só falou. Eu gostaria de ter tido mais interação entre os personagens, mais cenas mostrando eles realmente se tornando uma família e tal, sabe? Mas mesmo sem isso, ainda assim, me conquistou a história. Eu gostei muito dos personagens, esse negócio, o truque, né, de pegar personagens de clássicos brasileiros, né? Então, os dois do Ateneu, tem também personagens de A Noite da Taverna, né? E outros aí que são mais obscuros, né? Esses dois livros foram os principais que eu consegui identificar, né? Mas eu gostei bastante disso, né? De trazer esses personagens para essa história e juntar todos eles, né? E nesse ambiente de steampunk histórico, né? Foi uma leitura que prende muito, como eu falei. Eu li ela inteira hoje e eu não quis parar, né? E no final aí eu tô feliz que eu tô terminando aí esses dias de leitura com uma leitura que eu gostei bastante. Então, eu acho que então assim eu vou terminar esse vlog por aqui. Um vlog aí só de leituras nacionais, né? Há certas leituras mais questionáveis que outras, né? Mas consegui basicamente terminar assim 3,5 livros, 4 livros aí em 4 dias, né? Então eu estou considerando como um sucesso, né? Vamos ver se eu retomo aí o meu ritmo de leitura depois disso. Mas então é isso aí. Eu não tenho mais muito o que falar, né? Todos os links aí dos livros estão na caixa de descrição, assim como os links das minhas redes sociais, né? Eu tô tentando voltar a usar mais o Instagram, viu, gente? Então, assim, quem não me segue lá pode me seguir também. E é isso aí. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo e vejo vocês no próximo. Tchau!